Pai, em nome de Jesus, Senhor, tem sido difícil para essa pessoa. Ajude ela nessa caminhada a lutar e vencer contra essa depressão, essa ansiedade, esse problema, Senhor, na família, com os filhos, com seus familiares, coisas faltando, as lutas, humilhações se multiplicando. Senhor, mas a última palavra é do Senhor. Então entra com a providência na vida dessa pessoa, meu Pai. E entra, meu Pai, nessa causa, porque Tu és o general de batalha. Então, meu Pai, libera a última palavra que vem do Senhor. E joga toda muralha, todo gigante, toda obra de feitiçaria, todo olho grande por terra. Mas que o Senhor venha pelejar, Senhor, e venha dar ordem aos Teus anjos ao favor dos Teus filhos. Mas faz um milagre urgente, que tanto eles necessitam e precisam, Pai. Eles necessitam e precisam do Senhor. Socorre, meu Pai, os Teus filhos, o Teu povo, que clama a Ti por socorro, por milagre, Senhor. É isso que Te pedimos, Pai.